E vão dizer que eu serei punido pelo YouTube por trazer esse vídeo aqui, porque crianças são crianças a trabalharem e é um conteúdo inapropriado para a plataforma. Por isso, tens que fazer like para que esse vídeo possa ser entregue, porque esse vídeo aqui não vai estar monetizado, ok? Vou ser punido. Eu te pedi para fazer like, mas a obrigarmos o YouTube pelo menos a entregar o vídeo para mais pessoas, ok? Tu não vais gostar o que eu vou falar neste vídeo, porque eu vou trazer aqui 2, 3, 4, 5 razões pelas quais existe trabalho infantil em Angola, qual é a solução e qual é o meu comentário em relação a estas imagens que acabaste de ver. Muito sinceramente, eu não teria coragem de engraxar o meu sapato a uma criança, a um adolescente. Eu sei que eles fazem isso por várias razões que eu vou explicar também aqui, ok? Eles precisam de dinheiro. Eu, Joaquim, toda vez que encontro uma criança engraxar sapato, dos 15 anos para baixo, eu não engraxo sapato. Se eu tenho dinheiro, eu dou-lhe 100 kwanzas, 200 kwanzas e ponto. Mas eu não pago uma criança para engraxar o meu sapato. Não consigo. Não consigo. Não consigo porque eu sei por que razão essa criança está ali. Eu sei que o meu dinheiro poderia ajudá-lo, poderia fazer diferença, iria fazer diferença no dia dele, iria melhorar, vai lá, a despesa em casa, teria uma alimentação. Eu sei que o meu dinheiro faria alguma diferença, mas eu, cada um com a sua opinião, eu não teria coragem de pagar uma criança para engraxar o meu sapato. Não teria coragem. O mínimo que eu faria é dar o dinheiro que eu tenho no bolso. Ok? Claro, isso não resolve o problema, não seria a solução do problema, mas a solução desse problema também eu vou dizer aqui. A possível solução, ok? Porque eu aqui apresento propostas. Ora, vejamos. E tu? Terias coragem? Já pagaste criança para engraxar o teu sapato? Já achas normal? O que é que você acha? Diz-me aqui também que um comentário, se faz favor. Quero ler a tua opinião sobre essa questão. Mas eu não teria coragem. Ora, vejamos. Existem várias causas que levam as crianças a trabalharem muito cedo. Para o contexto de Angola, porque nós também temos que comentar em função do contexto, lugar, tempo. Para o contexto de Angola, a primeira razão, vou aqui apontar a guerra. Nós ainda vivemos as sequelas da guerra civil, porque muitos dos senhores que combateram ainda vivem. Durante a guerra civil, esses senhores fizeram muitos filhos, espalhados pela Angola toda, a família desavinda, portanto, as consequências da guerra em Angola ainda vivem-se hoje. Muitos desses senhores que estavam na guerra, hoje, alguns são deficientes, alguns estão doentes, porque claramente durante o combate depois pegas uma doença que depois só se manifesta mais tarde. Claramente, as consequências da guerra civil ainda em Angola se vive hoje, ok? E essas crianças poderão ser filhos dos filhos dos senhores que combateram, membro de famílias monoparentais sob consequência da guerra, ok? Portanto, são crianças que cresceram em um ambiente familiarmente disfuncional, ok? Quer dizer que também a pobreza é geracional, assim como também a riqueza é geracional. Portanto, nós, muitas de nossas famílias, herdamos a pobreza dos nossos pais pela questão ligada à guerra civil. Ponto. Segundo fator, vale dizer que é a nossa irresponsabilidade sexual. Nós, jovens, de 1970, 1980, 2000, ok? A nossa irresponsabilidade para com isso, ok? O facto de nós não levarmos, não olharmos para a sexualidade como sendo um dado espiritual, hoje, muito mais com a banalização do ato, portanto, mais o ato é banalizado, portanto, mais surgem gravidezes indesejadas, mais surgem crianças dispersas pela rua. A nossa irresponsabilidade, você que já tem mulher em casa, não vai mais na rua fazer, depois negas o filho, então pedes a minha miúda para... e tu não aceitas, tá? Depois a criança, ela, não, depois tu perdes contato com a criança. A nossa irresponsabilidade de olho grande
no coisa, na bunda, também uma das causas. O tempo passou uma imagem, uma criança de 8 anos também estava a engraxar sapatos. Eu não teria coragem de uma criança de 15 anos, imagina uma criança de 8 anos. Eu estava a chorar sem parar. Ponto. A não ser a minha, a tua, do teu amigo, da tua amiga. Então hoje com o TikTok, que está uma samba angela, portanto, cada vez mais vão surgir gravidezes indesejadas, irresponsáveis, cada vez mais vão surgir nas nossas ruas crianças sem o pai, sem a mãe, desavindo, a criança ser obrigada a trabalhar aos 8 anos porque ela precisa sustentar-se, manter-se viva. Não vou continuar sem antes te pedir para fazeres um like nesse vídeo. Esse vídeo aqui é muito triste, ok? Muito triste, mas preciso fazê-lo, ok? Para chamar a razão de todos nós, ok? Porque nós não podemos continuar assim, não podemos, ok? Temos que traçar uma nova história para o nosso country, para o nosso país. Portanto, quando te pedir para fazer um like nesse vídeo, se faz favor, se inscreva no canal, ativa as notificações para não perderes nenhum vídeo, se faz favor. Não tem como não apontar essa causa, a corrupção. A corrupção é um fenómeno que desvia parte do orçamento geral do Estado, que devia ser canalizado na construção de escolas, de hospitais, investimentos em infraestruturas de apoio à economia, mas que é desviado para outros lugares. Logo, se um dinheiro seria investido para setores de apoio à economia e é desviado, claramente vão existir crianças fora do sistema de ensino, vão existir bairros sem educação. E quanto mais as pessoas crescem sem educação, mais levam à questão sexual como irresponsabilidade. Bem sabes que quanto mais é pobre uma família, quanto menor é o nível de literacia, mais filhos as pessoas fazem. Logo, a falta de educação, de saúde, que é causa também do fenômeno da corrupção, leva à existência de gravidez indesejadas e, consequentemente, crianças fora do sistema de ensino e, consequentemente, crianças trabalhando muito mais cedo. Ponto. Corrupção. Todo, sobre todos os níveis. Desde a corrupção lá no, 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 na estrada, no motoqueiro, sem Kwanzas, ao high level. Portanto, todos nós somos responsáveis pelo processo de corrupção que há no país. Claro, alguns são muito mais culpados, têm culpa maior, diga-se de passagem, e outros são somente agentes passivos. Ponto. A questão ligada à assistência social. Estaria aqui a olhar para o Ministério das Finanças? Não. Qual é o Ministério que vela pela Segurança Social? Ministério da Criança e Inserção Social? Qual é o Ministério Ministério da Administração? Qual é o Ministério que vela pela Segurança Social? Né? Pelo apoio às famílias carenciadas, famílias desempregadas, famílias pobres? Esse Ministério, portanto, também tem aqui a sua obrigação, tem aqui também a sua culpa, porque se há crianças na rua, então onde é que está o Ministério da Criança, o Ministério da Inserção Social? Onde é que está? Né? Portanto, o que é que estão a fazer? Porque o trabalho delas é cuidar das crianças, ou seja, é cuidar, né, dos rebanhos que estão fora do pasto, né? Porque, como é bíblico, né? Portanto, alguém deixou as 99 ovelhas para ir buscar aquela que está perdida. Portanto, há muitas ovelhas perdidas, crianças na rua. Essas crianças devem ser buscadas, achadas e serem reencaminhadas, né? Portanto, esse ministério está a falhar porque o trabalho do Ministério da Inserção Social da Criança é cuidar das crianças, não permitir que existam crianças a viverem na rua, a trabalharem muito mais cedo, porque é o Ministério da Criança, da proteção da criança. Portanto, se esse ministério existe, tem verbas, mas há crianças na rua, epá, alguma coisa muito séria está a acontecer, eu acho. Porque não há trabalho maior desse ministério senão tirar as crianças da rua, né? Não sei se existe um trabalho maior que esse. Mais do que apontar causas, mais do que apontar problemas, mais do que apontar culpados, qual é de facto a possível solução para este problema? Eu apresentaria como possível solução o seguinte: epá, nós conhecemos sociedades em onde você não vê crianças na rua, onde a formação é obrigatória. Aqui, a solução para o nosso contexto, para o nosso país, seria a criação de uma lei que proíbe a circulação de crianças na rua de segunda a sexta durante o período letivo. E aqui também obrigaríamos a esticar o período letivo para as 8 às 18, como acontecem em outras sociedades. Proibindo a circulação de crianças na rua durante o período letivo, e de segunda-feira a sexta-feira, ok?
que tem como consequência direta naquele país, naquele município, naquela província em que se observar crianças a circularem na rua durante o período letivo, crianças na rua a trabalharem, ou então vagabundearem, ou como é que se diz? A passear na rua sem era nem beira, sem destino, esse governante é sancionado. O administrador é sancionado, é afastado, quando na sua localidade estiverem a surgir, a ser observadas crianças a circularem na rua. Portanto, vamos colocar o administrador a trabalhar. Ele mesmo é que vai para a rua recolher crianças, porque ele não quer ser exonerado. Portanto, essa que seria, para o nosso contexto, né? porque para cada sociedade, uma solução diferente. Para o nosso contexto, esta é a solução que me parece mais viável. Realmente, vai-se dar verbas aos administradores municipais, de forma, verbas para o apoio infantil, para o apoio à primeira infância, ok? Tanto apoio académico, saudável. Esses municípios têm que receber verbas para cumprir com essa missão, e uma vez visto crianças na rua, esse administrador é afastado, é punido. Eu acho que por nosso contexto é ferro-fogo, é assim que vai funcionar. Família, se para ti é outra solução para este caso, deixa-me aqui em comentário que eu também quero aprender contigo. A verdade é que este vídeo é triste, mas infelizmente, pá, tive aqui que passar. E tem mais! O YouTube, esse vídeo aqui, não vai monetizar, ok? A página vai sofrer punishment do YouTube porque estou a publicar um vídeo de uma criança a trabalhar. Por isso, me apoia fazendo like para que esse vídeo seja entregue a mais pessoas. Porque se não fizeres like, quer dizer, o vídeo por si só já vai receber punishment do YouTube, ok? Não vai ser monetizado, não vai ser entregue. Por isso, eu vou precisar do teu like para que o vídeo possa avançar. Porque eu só preciso trazer aqui a matéria para melhor, ok? Estamos juntos, faz um like no vídeo agora, se inscreva no canal, se faz favor. Aqui Deus nos abençoe, como sempre. Amém.